Senhores, sejam todos bem-vindos a bordo da nossa viagem. Este é o programa Riquezas do Ceará. Eu sou o Filipão. Nós vamos juntos desbravar, descobrir as riquezas desse estado tão abençoado. Eu estou aqui nesta terra amada, querida, cidade do meu coração, cidade que eu tenho tantas histórias, tantos shows, tantos carnavais. Eu poderia lhe falar tantas coisas do Filipão neste lugar, mas eu quero te apresentar Aracati. De todo o meu coração, hoje estamos num dos lugares do Ceará que eu mais amo, nas praias mais bonitas, no povo mais encantador e acolhedor. É a cidade do maior carnaval do estado do Ceará. Eu estou falando da nossa Aracati. O programa está só começando, tem muita coisa linda para mostrar para vocês. Não perde um minuto. Tenho certeza que você vai terminar esse programa com esse mesmo amor que eu sinto por esta cidade. Vambora? É nóis! Filipão chegou e hoje tem praia! O nome Aracati vem da língua tupi, que significa ar bom, tempo bom. Os primeiros habitantes das terras de Aracati, os índios Potiguara, provavelmente entraram em contato com os europeus dia 2 de fevereiro de 1500. Assim diz a história. Através do navegador espanhol Vicente Pison, que chegou ao local denominado Ponta Grossa. A ocupação definitiva de Aracati teve início com o funcionamento das charqueadas do Ceará, que foram responsáveis por possibilitar a competitividade da pecuária no estado, tendo em vista os privilégios da zona da mata pernambucana com a cultura canavieira. Aracati transformou-se então em produtor de carne seca e no principal porto de exportação desse produto para as regiões canavieiras, além de continuar a ser um ponto de apoio militar. A história do município de Aracati é intimamente associada ao ciclo econômico do gado, e com isso, toda a riqueza que já gerou para a cidade, como podemos ver nos sobrados revestidos em azulejo português, que conferem uma aura de distinção ao município. Hoje, a cidade que já foi uma das mais importantes do estado está mais tranquila. Com os reflexos da história, deixaram sua marca aqui na cidade, que na zona urbana possui um dos mais expressivos conjuntos arquitetônicos do Ceará. Conjunto este que foi tombado em 2000 como Patrimônio Nacional. E é conhecendo esse passado e essa riqueza imemorial de Aracati que vamos começar a nossa tour por aqui, o centro histórico que tem mais a contar do nosso jeito cearense de ser que a gente imagina. Vambora! O Centro Histórico de Aracati guarda o desenho setecentista em seu traçado urbano. O conjunto arquitetônico e paisagístico da cidade, tombado pelo IPHAN em 2001, é formado por sobrados, igrejas e diversos prédios que somam mais de 2.500 edificações construídas e decoradas com azulejos portugueses de alto valor. Essa história linda não pode apenas ser vista, precisa ser contada. Eu estou chegando aqui, ó, no Instituto do Museu Jaguaribano para me encontrar com esse cara especial, Luan, hoje secretário de Turismo do município de Aracati, um cara que está numa responsabilidade, numa missão gigantesca, porque esse município tem história,
tem tamanho e tem muita coisa acontecendo aqui, né, Luan? É um prazer receber você aqui. Obrigado você. Na cidade. Sabe que você já é quase cidadão aracatiense, no coração eu tenho certeza que você já é. É, verdade. É um prazer receber vocês aqui para mostrar um pouco da nossa cidade. É uma cidade que está em constante evolução, mudança o tempo inteiro, uma visão muito arrojada para o turismo e é isso que a gente vai ver hoje aqui na Aracati. A gente vai dar uma pincelada, lógico, não dá para a gente mostrar tudo. É, eu falei da importância dos prédios históricos, a gente está aqui no museu e o museu tem toda representação do que foi isso, dos momentos de Aracati, da história, né? Sim. Mas antes disso, antes da gente entrar, cara, o que está acontecendo aqui com o turismo, com essa movimentação toda? A cidade é um canteiro de obras. Sim. Crescimento, a cidade está ficando cada vez mais bonita. Como é isso? Aracati hoje está experimentando uma realidade um pouco alternativa, muito nossa. Sim. O Aracati, ele teve, como todo o Brasil, teve esse período de baixa durante a pandemia, em que a gente teve realmente um cenário muito complicado para quem vivia do turismo, para quem vivia de entretenimento, para quem vivia de cultura. Sim. Mas a gente experimentou aqui uma realidade diferente, como eu estou te falando, porque realmente, em momento nenhum, a Prefeitura de Aracati diminuiu os esforços na manutenção e na criação de novos ativos turísticos. É. Então, hoje a gente está com uma cidade que ela está mais pronta do que antes, ela está mais bonita, com novos ativos turísticos, a gente tem mais coisas para fazer. É uma cidade que, hoje, tem o maior carnaval do estado do Ceará, tem o maior festival de gastronomia do Ceará, tem grande vocação para os grandes eventos, para fazer grandes festas lindas. Você sabe, você está sempre aqui conosco, é um prazer sempre receber você. Mas mais do que isso, a gente enxerga o turismo a longo prazo, a gente sabe que o turismo passa também pelas obras viárias, de estrada, como a Estrada da Natureza, que está sendo aberta para ligar todas as praias. Turismo de sustentabilidade. Turismo de sustentabilidade, a gente quer sim, a gente tem essa veia de fomentar o pequeno empresário do Aracati, da condições de que ele também seja um serviço qualificado para o turismo, sim. E que ele traga e trate bem o turista, que é isso que a gente quer. Cara, ainda bem que você falou tudo isso, porque eu sou suspeito, né? Ah. Então o pessoal vai dizer, tu é um Aracati, tu gosta. Que bom ter você aqui. Eu vou até dizer, como nosso secretário, você que é um cara empreendedor, um cara com essa visão, nosso prefeito aí, que sempre é de parabéns, sempre montando, trazendo uma equipe assim que se envolve, que Obrigado. Vai para cima, equipe de alto nível. E vamos falar um pouquinho agora dessa história toda, vamos né? Vamos lá. Na verdade, vamos, gente, vem cá acompanhar a gente. Por favor, Luan. Seja bem-vindo. O que eu quero mostrar aqui nessa passagem rápida é que toda essa história ela é contada, toda essa história ela tem aqui todo esse apoio da prefeitura, inclusive com passeios guiados, não é isso, Luan? Exatamente. A gente está aqui agora no Estúdio Museu Jaguaribano. É um casarão que é quase bicentenário, né? Ele já é centenário há algum tempo. E ele guarda a história do Aracati e aqui do Vale de Jaguaribe de uma forma sem igual. Ele é uma riqueza, esse prédio é uma riqueza nossa, é um tesouro nosso em Aracati. Ele fica aqui na Rua Coronel Alexandre Vito, foi tombado em 2001 como patrimônio arquitetônico e histórico, tá? Nacional, não é, sim, não é só sim, da Aracati, não é nacional. Só estado, nem Aracati. A gente tem uma rua aqui que é extremamente histórica, linda, onde você tem Museu Jaguaribano, você tem o Espaço das Artes, você tem o Teatro Francisco Clotilde. Então, aqui você pode encontrar muita história, muita riqueza da Aracati. E esse prédio aqui que fica bem no centro, ele guarda essa riqueza. Sim, sim, sim. Ele guarda essa riqueza. Gente, e eu conheci aqui hoje, tive a honra de conhecer a dona Sueli Marcelo. Deixa eu fazer assim para cumprimentar a senhora. Eu vou só fazer a abertura. O que para mim torna o Aracati tão grande, essa riqueza histórica, cultural, gastronômica. E aí tem cidade que para aqui, né? E aí a gente é presenteado com um litoral extenso e perfeito. Diga para mim aquilo que a senhora falou. Bom, aqui o Instituto Museu Jaguaribano é uma instituição sem fins lucrativos e eu considero o aparelho mais importante da história do Aracati. Aqui nós temos desde o primeiro ciclo econômico, que, aliás, como nasceu o Aracati, e algumas peças do Vale Jaguaribano. Nós temos também a história de alguns filhos ilustres aracatienses, como Jacques Klein, Adolfo Caminha,
Dragão do Mar. Nomes que romperam aí os limites do Brasil, né? Isso. Nós fazemos aqui várias exposições, como exposições de Primavera do Museu, Filhos do Aracati. Todo ano o museu faz essas exposições, dentre outros, né? Minha terra, eu acho uma das mais importantes do Ceará. Aqui foi sede da Confederação do Equador. Olha só, gente. E assim, nós temos toda uma riqueza, tanto histórica como natural. Tudo isso materializado aqui, tudo com materializado elementos aqui, que contam a história da cidade. Exatamente. Aqui no Museu Jaguaribano, você encontra toda a história do Aracati. E em Fortaleza, nós temos mais de 100 ruas com nomes de aracatienses e ruas. Eu convido a todos a visitar, uma visita guiada. É isso que eu ia falar. Falando turisticamente, me fale do funcionamento do museu e de como o turista que vai conhecer essa riqueza toda, além, inclusive nas praias, como é que ele pode vir aqui para vivenciar tudo isso? Atualmente, geralmente que foi em grupo, é agendado. Certo. Da parte, agora no momento nós só estamos funcionando das 9 às 11h30. Ok. Mas acredito que até julho vai ser normalizado. Segunda a sexta? Não, de terça a sábado. Terça a sábado, das 9 às 11h30 da manhã. Isso. Exato. Aí se agendar, a gente pode esticar. Então... Paga para entrar? Sim. Nós cobramos uma taxa de R$5. Por pessoa. Sim. Para que a gente ajude a manter o museu. Exatamente. Sim. Uma taxa de manutenção, para manutenção aqui. E aí você tem a opção, Filipão, de ter tanto a visita, normal, quanto o serviço guiado, que aí ele te explica passo a passo. Aqui são 3 andares de museu. Olha, não é só a gente está mostrando imagens aí, você está acompanhando são tudo. São 3 andares de museu que contam a história desde o início do Aracati, do Vale de Jaguaribe, passa pelas charqueadas, pelos estrangeiros que tiveram aqui. Então perfeito. Vale muito a pena vir e visitar o Museu Jaguaribano. Perfeito. Minha gente, nosso papel como riquezas é passar para você essas informações que são básicas. Os contatos aparecem aqui, você entra em contato, marca com o seu grupo, vem para cá. O que eu quero deixar para você é esse sentimento de que Aracati é muito maior do que essas belas paisagens que você vê. Tem muito mais coisa para você conhecer. Obrigado, Luan, viu? Tamo junto, meu irmão. Obrigado. Obrigado, dona Sueli. Muito obrigada também. Seja bem-vinda ao nosso tempo. Vambora. Tô aquecendo. Sabe que a minha especialidade é essa, né? Mais ou menos 30 minutos do centro de Aracati pra deliciosa, famosa Canoa Quebrada. Eu fui convidado para dar um passeio de quadriciclo para conhecer as melhores praias e aventuras deste lugar. Mas antes eu tenho um recado para lhe dar. Ah, chegou, bebê. Galera, TNT tem novidade. Na verdade, todas as latas estão de cara nova. Todos os sabores. E tem esse aqui, ó, uma grande novidade, TNT Focus. O que é isso, Filipão?
um energético rico numa substância chamada colina, para aumentar a sua concentração, o seu foco e, lógico, a sua disposição, seu ânimo. A gente vai rolar aventura agora no programa, né? Né? Ó. Ah, se eu fosse você, eu já corria para comprar e experimentar esse novo TNT Focus. Ficou animal. Claro que eu não deixaria de ter aqui comigo todas as novas embalagens, que são os novos sabores. Original, açaí com guaraná, maçã verde, tangerina e zero açúcar. Uma mais linda do que a outra. Essa nova mudança veio para fazer a diferença no seu dia a dia, mas com a mesma energia e resistência de sempre. TNT, resistir é mudar. Pode vir. Vocês sabem que eu sou sempre defensor do turismo profissional com guias. Estou aqui com o Gustavo. Isso. E aí, obrigado. A galera que está nos recebendo, na verdade, a galera que faz os passeios de quadriciclo. São empresas que estão juntas aqui com a gente. Isso. Quero agradecer, viu? O prazer é nosso de poder estar mostrando um pouco mais para vocês a nossa beleza aqui do Aracati de Canoa Quebrada. O que que a gente vai ver nesse passeio que o cara que está em casa depois precisa fazer? Certo. Vamos lá, nosso passeio se dá o início aqui na praia, certo? Tá? Vamos pegar uma fase que eu costumo dizer que é uma fase de adaptação ao equipamento. Para pegar o esquema, é pegar o jeito. Pegar o jeito. Vamos até perto daqueles parques eólicos e lá vamos entrar nas dunas. Certo. Vamos pegar a primeira duna, a duna da Quixabeira, onde a gente vai fazer uma descidinha gostosa, um negócio bem daquele friozinho na barriga. Emoção, é. Aventura. Depois a gente vai passar por parques eólicos, duna com vista para as fazendas de camarão, as brincadeiras, tirolesa e esquibunda, e a parte das lagoas, onde a gente para tomar uma água de coco, dar uma refrescada e depois a gente retorna para a canoa. Maravilha. Esse passeio, Gustavo, ele dura em média quanto tempo? Dura em torno de 1h30 a 2 horas. Vai depender muito do turista, tá? Certo. Porque existem turistas que têm mais práticas, então ele consegue deslanchar melhor o equipamento. Show de bola. E se existem turistas que são mais inseguros, então a gente faz um passeio com mais segurança. Vamos dar para a galera que está em casa uma noção de quanto é que custa os passeios de quadriciclo aqui em Canoa. Tá. Passeio de quadriciclo em Canoa, esse que é o nosso passeio local que a gente diz, tá? Certo. O valor dele é de R$200 por máquina, máquina que leva duas pessoas. Máquina leva duas pessoas? Duas pessoas. Show de bola, fica como se fosse R$100 por pessoa. Exato. Para o Gustavo, qual é o lugar mais bonito do passeio? A parte de dunas. Principalmente porque a gente recebe muito turista de fora, do sul, né? Que é, aí é onde entra a beleza do deserto das dunas. Que show. A galera que vem de fora acaba se encantando com aquele visual. É show de bola. Galera, eu já conheço, como vocês sabem, sou suspeito a falar, mas isso aqui realmente é um paraíso. Tem com emoção e sem emoção? Com emoção e sem emoção. Então vamos com emoção. Segurança. Com segurança, lógico, com responsabilidade e segurança. É por isso que eu sempre falo, procure os guias locais, procure a galera das empresas que faz o turismo profissional para você não passar perrengue aí, viu, gente? Essa é a nossa defesa aqui no programa. São esses caras que fazem a coisa acontecer e que cuidam de você com toda a responsabilidade. Pode vir que aqui a gente assina embaixo. Fechou. Com emoção, hein? Com emoção. Bora nós? Bora nós. Chama, vagabundo, é nós, vai! Toes in the sand, use the sleeves of my sweater. Let's have an adventure. Head in the clouds, above my gravity centered. Touch my neck, and I'll touch yours. You and those little high waisted shorts. Oh. Oh,
Galera, passeio super válido, lindíssimo. A gente tá só na metade, né? Só na metade, ainda tem bastante coisa pela frente. E a gente chega num momento aqui que dá pra gente entender que Aracati realmente é cercado por fazendas de camarão. Pois é, Filipão. Aqui, como vocês podem ver, esses tanques, tanto na parte da frente quanto na parte de trás, são criadores de camarão, tá? Aracati é o segundo maior produtor de camarão do Brasil. Isso é coisa incrível. Onde você anda aqui tem camarão. Pra onde anda camarão? Camarão não fala. Se você é apaixonado por camarão, seu lugar é aqui. É aqui. Então, bora, continua. Bora. Chama que o negócio ainda tá só começando. Vamos. Esse passeio delicioso de Canoa Quebrada termina nesse paraíso aqui que você também precisa conhecer. Aqui você pode almoçar, pode tomar um drink delicioso, pode comer um peixe gostoso. Vem pra cá, você precisa conhecer. Vambora! Gente, para mim um dos pontos principais, mais importantes de qualquer viagem é onde a gente vai se hospedar e onde a gente vai comer também, né? E a gente resolveu que na nossa viagem aqui de Aracati a gente ia ficar aqui no Long Beach. Gratidão de coração, essa equipe nos recebeu com toda a alegria. Vamos bater um rango e a nossa viagem continua! Vem! Gosta de uma praia mais pacata e menos desenvolvida, você não pode deixar de passar aqui nas terras do Major Bruno.
A história conta que Majorlândia ganhou esse nome pela primeira casa de um major que tinha umas salinas ali no, na região de Capuí, e acabou comprando isso aqui, gente, tudo, por na época 2 contos de réis, que eu não era nem nascido, eu acho. 2 contos de réis, por volta de R$ 2.000. Houve uma epidemia, galera, em volta de 1930 e pouco, uma epidemia de malária em Aracati. Major Bruno tinha construído uma casa aqui com muitos quartos e ele começou a liberar o povo a construir aqui, pessoal com medo de ficar lá, com medo da doença. Rapaz, Major Bruno, libera um pedacinho do terreno, deixa eu construir um negocinho aí, cara, tô com medo da malária. Major Bruno, que tinha um coração gigante, deixou o povo ir construindo suas casinhas, a comunidade, a vila foi se formando e se tornou o que é Majorlândia. Gente, isso aqui tem história e já começa a viver um novo momento, também uma nova evolução e transformação. A prefeitura está investindo aqui no local e a tendência é que volte a ter um grande crescimento, viu? Tô gostando do negócio, aqui é outra nova, ó. Ó, ó como tá bonito. Aqui é a passagem para lhe apresentar, porque faz parte do município de Aracati. Curtiu um pouquinho dessa brisa e a nossa viagem continua. Parada obrigatória aqui na praia de Majorlândia, lugar chamado Refúgio Dourado. Ficou conhecidíssimo desde a época de meados de 90, gente. Década de 90, começaram a surgir perto do mar umas esculturas, uns desenhos bonitos, umas coisas coloridas, começou a chamar a atenção de todo mundo. E hoje está vivendo também uma mudança, uma reforma. Restaurante já está funcionando aqui a todo vapor. Tem hotel vindo aí, a gente não poderia deixar de passar aqui para mostrar essa riqueza da região. Vamos conferir tudo lá dentro. Agora eu vou chegar para conversar com ela, bater um papo super especial. Isadora, ela que está aqui para receber os clientes, os turistas. Que lugar lindo, rapaz. É. Desde meados, desde a década de 90. De 90. Que seu Toninho... Não, na verdade é que o canto não é do seu Toninho, mas é do seu Doutor Dourado, né? Certo. Quem faz as esculturas? Quem faz as esculturas é o seu Toninho. É o seu Toninho. É. Na verdade, o refúgio é do médico aposentado que veio passar uma temporada bem grande. Mas até o seu morrer. Toninho é quem fazia as esculturas para o doutor. Para o doutor. O doutor quem gostava e ele foi fazendo. É, gostou. Como foi o começo começou. Disso? Sabe contar o começo? Claro, né? Trabalhando aqui tem que. Tem que saber. Tem que saber, tem que ser guia. Né? Não sei muito, né? Mas não. Explicar um pouquinho dá certo. O terreno já era do doutor. O terreno já era do doutor. E o seu Toninho trabalhava para o doutor? Não. Não, ele fazia, trabalhava com areia colorida e vinha fazendo as esculturas. Como ele rabiscava muito a parte das esculturas, aí chegou um momento que ele viu que estava tipo destruindo essa parte assim da natureza, as falésias, né? Aí ele pegou e disse assim, não vou mais fazer. A última feição dele, ele fez um pôr do sol bem grande numa falésia. E seu doutor Dourado, passando esse trajeto de passeio, né, viu, se encantou e pediu para ele fazer um ser do mar. O ser do mar foi essa... sereia. Entendi. Na década de 90. Quando fez essa sereia, né, chamou atenção muito na praia. Todo mundo que passava pela praia tinha o desejo de conhecer a sereia, de bater uma foto.
Até porque antes também tinha a questão do artesão da areia colorida estar aqui, né? Sim. Ter feito a escultura. E também tinha eles fazendo aqui, né? Numa partezinha que tinha nessa parte aqui, que eles ficavam fazendo areia colorida ao vivo. Diga-se, né, de passagem, no tempo que não existia Instagram, rede social, nada disso. Nada disso. Agora o povo tá doido quando passa aqui pra bater foto. É, aí fica sempre coisando. Quando terminou de fazer essa, seu Toninho, ele ficou famoso, né? Todo ficou conhecido. Aí ele conversou com o doutor, olha, que tá a gente aumentar, né, as esculturas. Sim, aí ele veio, e fazendo mais. Fazendo mais. Aí ele fez essa parte aqui todinha. Foram 4 anos para ser feito. Demorou esse... 4 anos pra continuar o seu Toninho fazendo tudo. Dessa sereia até aqui. Não. Tudo que a gente tá vendo. Essa parte aqui do meio. Certo, certo. Quando ele fez essa questão dessa parte aqui, né? É, ele começou a fazer essa parte do meu aqui. Já é uma segunda versão, porque a primeira versão já caiu. Certo. Então já mudou já o cenário, teve, né? Teve outro artista aqui além de seu Toninho? Quem pinta? Na certo. Verdade, seu Toninho faz e quem pinta é outra pessoa. É outra pessoa. É. Aí, peraí, que agora eu vou correr lá pra frente agora. Chegou, estamos em 2022. Isso. Fizeram um restaurante, agora vira pra cá. Fizeram o restaurante. Restaurante agora lindo. O povo passa, de terça a domingo tá aberto. Tá aberto. Bem... De que horas a que horas? Abre aqui 8 horas da manhã e fica até... 5 da tarde. 4 horas da tarde. 4 da tarde. Quem Calma. Fica até 5 da tarde é sou você. Eu. É você. Ah, que naquela hora eu perguntei. Aqui. É, quem fica E aqui? Aí o povo tem amado, com certeza, esse lugar tem, aqui. Tem, todo mundo que chega aqui acha lindo o canto, acha lindo ter que estar olhando essa paisagem bonita junto com a praia, né? E ficou aquele coisa bem... Isso, adoro. E aí tem projeto para inaugurar também aqui um hotel. Tem o chalé, a parte do chalé, que ela, né, vai começar a restaurar, né? Tem a parte também aqui de baixo, onde ela fez um projeto para a comunidade. Sim. Ela pegou e colocou do, ela totalmente quem? Que não de graça. Entrou na história dona, ainda. A agora atual dona, certo, né? Que é Dona Grazi, seu Neife e Dona Luciana. Sim, são 3 pessoas, né? Dona agora da escola. Vamos conhecer eles. Ah. Aí, essa parte aqui de baixo, ela cedeu para a comunidade. Olha que legal. Ela fez essa parte, porque antes o seu doutor Dourado, ele cedia o espaço. Como ela quis deixar essa coisa viva dele, né? Ele pegou e se deu esse espaço também para a comunidade para fazer aí? Uma loja de artesanato. Artesanato. Areia local. Colorida, crochê, legal, todas essas coisas aqui que vai ter aqui nessa parte de baixo aqui. Gente, então preparem-se. Ainda esse ano? O chalé? Ainda esse ano. O chalé tá, tem que sair esse ano, né? Tem que sair esse ano. Gente, preparem-se porque em breve aqui em Majorlândia. O Refúgio Dourado, isso aqui não é um merchan não, gente, isso aqui é parada obrigatória. Você tem que conhecer esse lugar e a gente tá só de passar. Isaldo, obrigado, viu? Muito obrigado, eu vou passar um dia desse aqui para tomar uma água de coco, comer um peixinho e desfrutar desse ambiente maravilhoso. Venha, cuida. Obrigado, viu? Cuida, Brasil! Riquezas do Ceará, o refrigerante de caju mais amado do mundo, não poderia ficar de fora. São Geraldo é do Cariri e por onde passa, o povo bebe, ama e pede muito mais. Tem sabor de abraço apertado, família reunida, festejo grande. Então quando estiver viajando aí pelo Ceará, dá um desconto nesse calor, pede um São Geraldo. Cajuína São Geraldo, o sabor do Nordeste. Nothing new, but a flash of one night. All night.
A gente acabou de pegar uma nova estrada, chamada Estrada da Natureza, que está em fase de finalização, para dar acesso à Lagoa do Mato, Fontainha, Retirinho, outras praias também do município de Aracati. E a grande verdade, gente, é que o município de Aracati hoje é um grande canteiro de obras e puro desenvolvimento. O que a gente sente aqui no município é desenvolvimento, crescimento e evolução. Isso deixa a gente com muita alegria. Tem muitas outras praias. A gente aqui poderia passar o dia inteiro rodando. Essa foi a nossa passagem aqui pelo município de Aracati, mostrando para você um pouquinho desse território tão rico. E agora a gente vai tomar aquela cervejinha gostosa, porque o nosso domingo continua e o programa continua também. Vambora! Vocês achavam que eu ia esquecer do principal, do coração do entretenimento e do comércio local de Canoa Quebrada? Vocês já sabem onde é que eu tô? O nome dessa rua originalmente é Rua Dragão do Mar. Minha gente, eu estou na Broadway. Por que deixamos o final? Porque nessa hora, final do dia, que tudo começa a acontecer, os comércios se abrem, os restaurantes se abrem e a galera vem pra cá pra bater fotos, pra tomar um sorvete, pra tomar um açaí, para dar um passeio, para comer uma moqueca de arraia deliciosa, pratos internacionais e regionais também, é aqui que tudo acontece. Você não pode deixar de fazer esse passeio. Por onde você rodar e onde a gente mostrou, precisa finalizar aqui na Broadway. Então vem passar dias, né? Vem passar dias. Daqui a pouco, a partir de agora, vai ter forró. A gente vai daqui para lá curtir um pouquinho desse clima delicioso. Vamos com nós! We'll be right back.
quando faz barulho, faz barulho, aê. E agora, vai. Cansei de ser seu palhaço, de ver você sorrir de mim. Cansei de seu desprezo, por favor, saia daqui. Cansei de sua indiferença e sua falta de paixão. Eu vou seguir a minha vida sem essa de solidão. Quem é desse tempo aí? Quem é desse tempo aí? Quem é? Quem já roeu escutando essa música, escutando Filipão? Na hora da volta por cima. Tá na hora da volta por cima. Um, dois, três. Saia daqui. Quebrada. Falando de amor. Salada de amor. Em nome de Itaipava. Vai. Se esfregue em mim. Me faz assim. Morde o meu pescoço. Vai beijando meu ouvido. Vem me matar de tesão a coração. Vem aqui me dar um beijo de língua. Vem me dominar. Vem me tocar. Apaga a chama dente do meu corpo. Que me aquece. É só você que vai me dar a fruta do seu amor. No vai e vem, me deixa louco. Naquela hora beija minha boca. Duvido que alguém faça amor igual você faz comigo. No vai e vem, me deixa louco. Naquela hora beija minha boca. Duvido que alguém faça amor igual você faz comigo. Vai. Na manhã pelo café. Hoje tem. Só a melhor forma do Brasil.
melhor cerveja do Brasil, tô falando de Itaipava. Vem, se estreia em mim, faz assim. Olha que noite linda de verão. Deixa eu falar pra você, todos esses momentos maravilhosos que a gente vive na nossa vida, eles são momentos de verão. Churrasco é no verão. Viagem de férias, geralmente é no verão, né? Viagem de praia é no verão. Mas o verão que eu quero apresentar pra você, esse verão gostoso aqui, ó, esse clima de verão, esse clima de sabor de verão, é com Itaipava. Não importa onde você esteja, não importa o lugar que você esteja, não importa a estação do ano, você abre a sua Itaipava, reúne os amigos e vem viver com o Filipão o sabor do verão. É isso que a gente tá vivendo aqui, que é uma quebrada, uma noite com sabor de verão. Pelo café, almoço no jantar, é só com Itaipava que você vive isso. E vem a sobremesa, seja onde for, nós dois na cama rola uma salada de amor. Pelo café, almoço no jantar, a gente se entrega e não tem hora pra acabar. E vem a sobremesa, seja onde for, nós dois na cama rola uma salada de amor. Pelo café, almoço no jantar, a gente se entrega e não tem hora pra acabar. E vem a sobremesa, seja onde for, nós dois na cama rola uma salada de amor. Pelo café, almoço no jantar, a gente se entrega e não tem hora pra acabar. E vem a sobremesa, seja onde for, nós dois na cama rola uma salada de amor. Chama. Dá um gritão. Essa é pesada. Se segura. Chega e escorre assim, ó. Prazer, meu nome é saudade. Tô dormindo, sentindo seu cheiro, ouvindo sua voz, seus passos na casa, seu barulho no chuveiro. Ai, se fosse verdade, meu nome agora não era saudade. Quem sabe me ajuda. Tá sem graça tomar um café, tá faltando sabor no sushi. Pra que essa cabeça e fio de pipoca edredom, se você não tá aqui? Me diz como tá aí, cê consegue dormir? De fogo tá passando frio. Será que a gente tem volta? E diz que a foto do display ainda tem a gente, que ainda posso ser seu melhor presente. Diz que a gente tem volta. Será que seu lado esquerdo da cama também tá vazio? Seu amor de fogo tá passando frio. Será que a gente tem volta? Me diz que a foto do display ainda tem a gente, que ainda posso ser seu melhor presente. Diz que a gente tem volta. Vem. Diz que a gente tem volta. Tá sem graça tomar um café, tá faltando sabor no sushi. Pra que essa cama, esse filme pipa? Quando levanta o celular é que a música fala. Me diz como tá aí. Cê consegue dormir? Às vezes não posta, mas queria postar. Será que seu lado esquerdo da cama também tá vazio? Seu amor de fogo tá passando frio. Será que a gente... Me diz que a foto do display ainda tem a gente, que ainda posso ser seu melhor presente. Diz que a gente tem volta. Será que seu lado esquerdo da cama também tá vazio? Seu amor de fogo... Será que a gente me diz que a foto do display ainda tem a gente, que ainda posso ser seu melhor presente? Diz que a gente tem volta. Diz que a gente tem volta. Vem, vem. Diz que a gente... Olha aí, meu povo!